é o piloto primeiro. O piloto primeiro é o Fábio, esse é o segundo colocado. Segundo colocado é o piloto Lico. O terceiro é o Stau. É três da cidade, é dois da cidade de Aral Moreira. Dois da cidade de Aral Moreira e um de Itacuru. É o primeiro é o Fábio Bechel. O Adenilson fazendo o Adelec na prova da quarta colocação ali. Aí o piloto Fábio, olha lá! Olha o Lico querendo chegar! O Lico chegando no Fábio Bechel. Fábio Bechel é o líder da prova, a briga vai ser bonita. A briga vai ser boa entre os dois pilotos. Aí, o Lico já fez a ultrapassagem ali. Já vem para representar o Lico. Categoria 54, os pilotos, categoria, importada mais, que vai ser o primeiro.
Ele vem lá!